¡Para suelta! ¡Hey, papi! ¡Déjame! ¡Chico, se mata por! ¡Yo sabía que la pega! ¡Yo sabía que lo usó! ¡La galera tá no crime y las máquinas tá no grau! ¡No se tipo vaqueiro! ¡Ninguém vai passar mal! ¡É cachaça e paredão! ¡É cachaça e paredão! ¡As meninas tudo louca y enferma de la versão! Casas y paredão, y a casas y paredão. As meninas tudo louca. Y o titio, todo seguinte, botou no sentido vaqueiro. Olha que todo mundo louco, tá todo mundo bebo. Todo seguinte, o que? Mamãe no sentido do vaqueiro. Tá todo mundo doido, tá todo mundo bebo. Todo seguinte, botou no sentido vaqueiro. Tá todo mundo louco, tá todo mundo bebo. Todo seguinte, botou no sentido vaqueiro. Tá todo mundo bebo. Parceiro, tá todo mundo bebo. Bora pro Niele Vinturini. Bora Rafaela de Jesus. Rafaela de Jesus. Chama! Ei, Liri, a Rafaela de Jesus mandou um salve pra tu, viu? Ela tá com saudade de tu. Chama! Ei, Fabi, vem que hoje vai dar bom. Já vem a galera, já regulei o som. A galera e a casa só tá no grau. No sentido vaqueiro, ninguém vai passar mal. E o titio e na versão. E é cachaça e paredão. É cachaça e paredão. As meninas tudo louco. E a galera tá no sítio. Tá no sítio. Tá todo mundo louco. Tá todo mundo bebo. No sítio. Olha no sítio do vaqueiro. Tá todo mundo louco. Tá todo Tá todo mundo louco. Tá todo mundo bebo. No sítio. Olha no sítio do vaqueiro. Tá todo mundo louco. Bora Priscila, Priscila Santos. Bora Daniele Ramos. Bora. Olha o swing da Vila da Borroseira. Maria do Socorro Ferraz. Junto com o Michel da Live. Bora Bebeto. Bora Janinho. Tamo junto. Rapaz, olha. Bora. Se a galera também quiser que a gente mande um recado também, tá o WhatsApp aí embaixo, pode mandar mensagem no WhatsApp que fica mais fácil, né? Verdade. Galera que tem o WhatsApp nosso, pode chegar lá, quem não, nós não mandou alô, né? Deixa eu aparecer aqui. Quem nós não mandou alô ainda, pode mandar mensagem no Zap que nós manda, viu? Nós, às vezes nós esquece, é muita gente. É. Não é verdade? Rapaz, meu parceiro Gaúcho Bar, viu? Aquele abraço especial pro parceiro. Gaúcho Bar, bom demais. Mandar um alô para... Como é o nome da... Taiane? Taiane. Tamo junto, hein? Taiane mandou mensagem aqui no Salsicha aqui. Sei lá, Salsicha tá triste. Taiane, tamo junto. Obrigado por ter assistindo a live da virada, hein? Bora de mais sucesso, bora. Eita, Renanzinho, pior, pior espera nós, hein, macho? Vai ser bom demais, vai ser luxo, vai ser top, hein?